Sou vaqueiro e corro gado, e meu cavalo é um estouro. Pra isso eu tenho uma sela, luvas e chapéu de couro. E o boi que eu pego na cauda, só puxo por desaforo. Prefiro um terno de couro pra mim viver encorado, e um cavalo bom de sela para mim andar montado, e uma mulher bonita para viver a meu lado. Prefiro ver toda hora a vaca rosa amarela em um canto do curral, bem encostado à cancela, cheirando os pau da porteira e lambendo o bezerro dela. Prefiro ver um cercado com estacas de madeira, um curral todo forrado pra não levantar poeira, e um morão firme no meio e muita ração na cocheira. Prefiro andar na estrada da casa que meu bem mora, em um cavalo baixeiro desses que não aguenta espora. Só quero beijar na face de alguém que me adora. São estas as preferências do homem que é bom vaqueiro, vida de gado. Você tem alguma lembrança de seu pai? Não. O que o senhor tem de lembrança? Rapaz, não é um homem assim como eu. Mas ele é mais rápido que eu, ele é mais forte. Eu queria que você O meu nome era para ser Raimundo Jacó, mas antigamente o pessoal parece que era meio desligado. E meu nome certo era Raimundo Jacó Neto, porque eu tenho o nome de Raimundo, né, porque por causa do meu avô. Mas aí, na época, a gente estudava, a professora levou o nome de todo mundo, aí atrapalhou meu nome. Botou o mesmo nome mesmo, Raimundo Pereira Neto, botou Cícero Pereira Neto, porque inclusive ele não era Cícero Pereira Neto, era Cícero Pereira Jacó. Na época era tudo de graça, aí a professora levou e atrapalhou tudo. Mas eu me considero Raimundo Pereira Neto, mas Jacó, Raimundo Pereira Jacó Neto. Mas no meu documento realmente não é, né? É Raimundo Pereira Neto. Eu não conheci Raimundo Jacó. Eu sei de história que Tio Gonzaga contava. Inclusive, através da música, minha mãe também contava que na região era um dos melhores vaqueiros da época. Então, ele era um grande aboiador, diziam que ele aboiava bem nessas serras, nessas baixadas. Então, quando tinha algum boi para ser procurado, para trazer o boi mesmo, o primeiro a ser lembrado era Raimundo Jacó. Ele era um primo legítimo de Tio Gonzaga. Gonzaga admirava muito ele, porque ele era assim um vaqueiro que não tinha medo de nada. Corria atrás do boi, podia ser valente como fosse. Eu assisti lá, porque nós morávamos tudo no mesmo lugar, no Araripe, né?
Eu assisti o trabalho dele correndo atrás dos bois, que eu ficava rezando com medo dele morrer num baque daquele de vaqueiro, né? Ele era famoso como vaqueiro, ele era muito famoso. E Gonzaga adorava aquilo, né? É o Miracó. Toda hora eu me lembro. Toda hora eu me lembro dele. Nunca me esqueço, não. Ele era muito respeitado na época dele? Graças a Deus era mesmo. Tarde bem tristonha, gado muge sem parar, lamentando o seu vaqueiro que não vem mais a boiar. Não vem mais a boiar, tão dolente a cantar. Vaqueiro nordestino. Foi inveja. Tinha um boi para ser pego. E ele foi com. E esse companheiro dele estava muitos dias lá procurando esse boi e não encontraram. Então ele pediu que o Raimundo. Pediu ajuda a Raimundo. Raimundo, vamos lá comigo. E Raimundo foi. Ele era uma pessoa muito boa. Gostava de ajudar também, e ele foi. E nessa, dizem que pegaram o boi, ele pegou o boi e foi descansar. E foi aí onde aconteceu. Eles mataram ele com uma pedrada na cabeça. Deixaram ele lá estirado. E ele andava com o cachorro, só o cachorro que ficou com ele. E encontraram ele por causa do cachorro, que dias depois, o cachorro veio para casa beber água, comeu alguma coisa e voltou, e as pessoas foram atrás do cachorro, encontraram o corpo dele. Ele era muito famoso, era um homem alto, bonito, simpático, parecia até um ator, né, com aquelas perneiras bonitas, aquele jubão, aquele chapéu de couro, mas a gente não tinha assim muita coisa. Ele andava muito, trabalhava muito com aqueles fazendeiros ricos. E essa, depois da morte dele, a gente chegamos, tivemos mais contato com a família dele, com a viúva, com os filhos novos, tudo novo, né? Depois que a gente saiu de lá, a gente não teve assim mais contato, né? Sacudido numa copa, desprezado do Senhor. Só lembrado do cachorro que ainda chora a sua dor. É demais. A justiça do homem não fez nada. Mas a justiça de Deus é que ficou incumbida dessa história. E Tio Gonzaga foi aí onde fez essa música. Uma música que começou a ser tocada muito, porque é uma música muito lamentosa, uma música melodiosa. A boiá tão dolente a cantar. Oi! Tengo, lengo, tengo, lengo. Todo mundo lá! Tengo, lengo, tengo, lengo. Hoje a gente, graças a Deus, o pai é viúvo, mas a gente arrumou ele aposentado, dá para ele vivendo com o pessoal. Tem a menina que casou bem, essa menina também é casada. Cada um tem seu empregozinho que dá 200 contos, 150,
por mês, dá pra gente ir. Não come bem não, mas dá pra escapar, né? O pessoal bem feliz, né? Eu só tô todo mundo rindo. Não, graças a Deus a gente... Somos pobres, mas a gente somos felizes. Somos uma família unida. Mas... apesar do custo de vida que a gente tem, mas a gente tem que chorar, tem que rir. A gente vai chorar. Porque se não chorar, fica pior, né? Tem que rir. Eu tô feliz, graças a Deus, até hoje. Tô feliz. Novena da Virgem Santa Luzia. Ato de contrição. Senhor meu Jesus Cristo, Deus e homem verdadeiro, Criador Redentor meu, por ser de vós quem sou, sumamente bom e digno de ser amado, e porque eu amo e estimo sobre todas as coisas. Pois pesa-me, Senhor, de todo o meu coração de vós ter ofendido, pesa-me também por ter perdido o céu e merecido o inferno. E proponho firmemente, ajudando, com o auxílio da vossa divina graça, emendar-me nunca mais vos tornar a ofender. Hoje é a novena de Santa Luzia, né? Porque quando a gente era pequena, trabalhava na roça, aí teve um problema de visão, né? Eu praticamente ceguei. Oração e aí, preparatória. Mãe fez uma promessa para mim. Ficar fazendo, né? Toda a vida, dia 5 de dezembro, eu começo a rezar, né? Rezar 9 noites, novena. Aí no último dia a gente faz a renovação do coração de Jesus. Aí eu venho sempre mesmo fazendo, porque eu fui valido, né? A gente fez com fé e todo ano, graças a Deus, a gente faz a renovação. Né? Padre João, Luiz Gonzaga e Pedro Bandeira se juntaram e fundaram a Missa do Vaqueiro. Caboclo humilde, roceiro, disposto, trabalhador. Que no baião fala ao mundo seu grandioso valor. E no início foi um sacrifício danado que tinha Gonzaga para ir lá, era difícil acesso, mas ele ia, ele queria ir no lugar onde ele realmente foi morto. Foi com o tempo, foi abrindo estrada, foi abrindo vias daqui, vias de lá, e acabou sendo hoje uma grande festa, onde todos participam, vem gente de todos os estados aqui do Nordeste, e é uma missa muito bonita. Jesus sertanejo, carregado pelo vento para o fim do mundo, voltando na nuvem escura, na chuva, na trovoada, no cheiro da terra molhada, nos campos verdes, no viço da folhagem renascida, na enchente dos rios, no fim da arribação. No despertar da passarada, Jesus mais do que nunca entre nós na missa do vaqueiro. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Para você é uma promessa minha, que minha mãe fez, e do coração de Jesus é devoção de minha mãe. Ela faleceu há exatamente hoje com 70 dias, né? A gente, quem já perdeu sabe o que a gente sente quando perde uma mãe. Então eu peço a vocês que quem tiver mãe, vamos fazer meio de zelar. Porque tem filho que não zela da mãe. E vocês vão na missa? E a gente nunca foi ainda não, pô. E eu assim, não interessei aí ainda assim. Eu de interessar eu interessei, mas eu sempre trabalho com gado, né? E a gente, o tempo é pouco. Mas se Deus quiser, o ano que entra eu vou. Hoje nós estamos vivos, amanhã nós não sabemos, né? Quem sabe é Deus. Aí a gente vai ver, se um ano a gente vai daqui para morrer. É a única solução que tem. Um dia nós vamos visitar.
É, a família dele, infelizmente, a gente vê que não tem muito apoio. E os filhos, nem todo mundo vai. Parece que só um que costuma ir. Os netos, parece que nem conhece. E as próprias autoridades, a direção da missa do vaqueiro, não dá essa importância, não vê esse lado. A missa ficou numa situação que a própria família nem foi mais convidada para ir lá. Joaquim acho que já foi 3 vezes. Eu chamaria Joaquim para ir 3 vezes. Mas os parentes assim, eles não convidam, porque eu fui tentar ir uma vez, cheguei lá, estavam filmando, estavam fazendo um filme, e a produtora, o cara chegou, falou que ali tinha uma irmã de Luiz Gonzaga, que ela anunciasse a vista dela ali, coisa e tal. Mas ninguém também não me deu muita atenção. Aí eu continuei na missa, manjando, né, até o final. Aí também, dali para lá, eu conversei com o Joaquim. O Joaquim disse, tia, isso aqui é assim mesmo, eles não ligam para nós, não. Eu disse, tá, mas eu tinha que vir para comprovar se realmente. Nunca convidaram a gente, nunca, a gente nunca participou. Participamos de duas quando as que Gonzaga participaram, depois não participamos mais. Que tanto nos amais fazer. Esse é São Pedro, né? É quem abre a porta do céu para nós entrar, se nós merecer. Essa é Nossa Senhora da Saúde. Esse é o Coração de Jesus. Esse é São João, né? Que a gente faz a festinha para dançar forró aí sempre no dia dele. Esse é o Coração de Maria. Essa é Santa Joana Guerreira. Não sei por que está o nome de Joana Guerreira. Aqui é Santo Antônio Casamenteiro, que ele não casou ainda, pode fazer uma promessa aí que ele casa. Aí tem São Jorge Guerreiro lá no canto. Santo Expedito. E Nossa Senhora da Saúde. E aí a... Quase a seleção do Brasil, esse lascarinho aí. É quase a seleção brasileira. Esse altar que montou foi sua mãe, aquele foi você. Esse dali foi eu. Aqui foi minha mãe, esse dali foi eu. E mudou muito. Por quê? Porque eu lembro de dizer que disseram com o pai uma época, eu era menino. Porque ele, a patroa dele não dava, assim, dava um gibão e uma perneira. Imagina o senhor dentro de uma catinga de espim, de chinela japonesa, que ele tá aqui hoje. E ele corria de chinela. Hoje não, hoje a gente já tem uma oportunidade de calçar uma bota, um sapato de couro. Hoje eu não sou vaqueiro de pegar gado no mato. Que eu trabalho mais tirando leite, se precisar a gente vai buscar, em vez de quando precisa, né? Que o gado hoje é mais manso. Antigamente não, antigamente era na catinga mesmo. Ele era profissão, todo dia no mato. Hoje a gente faz, é um trabalho da gente, mas é um trabalho que a gente faz quase por esporte. Porque não é todo dia que a gente está naquela luta. Todo dia é a luta de tirar leite e fazer queijo. A minha, né? A luta hoje, diária, é tirar leite, fazer queijo e dar ração para o gado. Na seca a gente come o pão que o diabo amassou. Cadê o chapéu de porco? Ah, o senhor conhece o homem? Conheço, vejo passar na televisão direto, dominguinho, gosta de uma safona. É, sempre toca safona ainda, não? É? Cadê a safona, dominguinho? Vendo na televisão, tem alguns safoneiros. Hoje nós vem lá de Custóida, de uma missa de vaqueiro. É coisa que pode vir
O melhor sanfoneiro é Dominguinho, tem que tocar em festa de vaqueiro. Fico muito contente, eu conto do começo ao fim. Pois Tifão é um grande poeta da família Amorim, que já vem representado e já está ao meu lado e o sanfoneiro Dominguinho. Oi, boi, que a tradição de vaqueiro já tá quase se acabando. Tem alguns que ainda não gosta, outros está desprezando, mas aqueles que adora já tá um pouco começando. O forró se pra gente lavando, falando um pouco assim. Tem muita gente que não gosta, mas já falamos pra mim. O forró de Luiz Gonzaga, todo mundo se agrada e cumprimenta Dominguinho. Eita, que o forró do Nordeste todo mundo é adorando. Pra dançar forró é fácil, meio difícil é tá tocando. Eu posso dizer assim, no lugar de Luiz Gonzaga tem Dominguinho, que tá agora tocando. Eu vejo a raça dançando em vista, short e baião. Pois Luiz Gonzaga acabou, o poeta do nosso sertão. E já fica Dominguinho para tocar seu baião. Oi, oi, oi. Eu queria agradecer, eu falo de coração. Esse sertão é sofrido, alguns acham e outros não. É grande prazer pra mim, ei, eu morar no sertão. O encontro foi emocionante, principalmente porque jamais nós esperávamos que, de repente, em plena estrada, encontrássemos um lote de vaqueiro que vinham de uma vaquejada, que vinham de uma missa do vaqueiro com custódia. Então é uma riqueza extraordinária. Para mim foi um momento único. Dificilmente nós vamos ter chance de, coincidentemente, passando de carro, encontrar tantos vaqueiros ainda paramentados, voltando para suas casas. Que no mundo não...